Estou com paradinha, a batida e o gol do Palmeiras. Palmeiras, 3 gols em 4 cobranças. Acertou na mudança o Caio, meu tio. É, foi bem. Florentinho esperou, cortou, tocou para trás, o disparo pro gol, bateu no Florentinho, girou! Prefere ali pelo meio, Martinez tentou também, o William esticou a perna, Valdívia faz a abertura, a chance no cruzamento, por baixo o time do Palmeiras passou! Passagem do paraguaio, atrapalhou o zagueiro, mas a verdade é que o Palmeiras faz o segundo. 2 para o Palmeiras, 0 para o Operário. Fernando, dá oportunidade para um jogador. Mas é aquilo que vocês estavam cobrando, o cara entra com sede, né? Não é? Ali o Caio, tentou, voltou com ele, dominou. Boa abertura, Leandro, é só fazer. Olha o gol! Paraguai. Não valeu o gol do Florentinho. O Leandro chegou com a chance aí, ó. A condição é legal. No cruzamento. Teve impedimento, Marcelo? Ah, tava um pouquinho na frente, mas o Curio. E o Júnior, depois pegar uma fita, hoje não é mais fita, é DVD. Né? Gravou na Band, leva e mostra para os jogadores. Paraguaio pintou, dominou, disparou. Com 11 e Operário com 9. Foi habilidoso o paraguaio, Florentin. É um jogo para ele se consagrar. Terceiro gol do Florentin.